Hey, listen, baby, that was great. I gotta run now, okay? Alright, bye, babe. So long. Fala aí, galera, beleza? Mais um episódio aqui de GTA V Uber. Bom, caramba, tamo suado, hein, velho. Também a gente tava praticando aqui com a patroa, né, mano? Praticando o tênisinho antes de trabalhar. Mas enfim, pessoal. Tem que trabalhar, né, mano? Botar dinheiro em casa, velho. Vambora, vamos tomar um banho aqui, trocar de roupa. Vai na piscina mesmo, Maico. Todo mundo em casa, ó. A filha do Maico, eu esqueci o nome dela aí. Cadê aquele moleque, mano? Qual a fome é que você tá reclamando aí, hein? Tá reclamando do quê? Aquele maluco deve tá... O Jimmy deve tá jogando videogame, cara. Quer apostar? For a family that cook in microwave, you use a lot of pots. My plans are actually kind of like improving. Tô falando que esse moleque tá aqui, véi. Ué? Bom, vocês escutaram, né? Ele tá em casa. Vamos logo trocar de roupa aqui. Ó, pronto. Já tamo na beca aí, na elegância. Vamos nessa. Cadê esse moleque? Ele deve estar na sala, cara. Eu escutei a voz dele. Limpa direito, viu, mulher? Tô te pagando. Tá sujo. Vai limpar de novo, vai. É cada uma, mano. A mulher... Amanda gave me pill. She say it make me clean quicker. Só tem doido aqui, cara. Vamos nessa, vai. Vamos lá, pessoal. Ó o nosso carrão de hoje aí. Deixa eu puxar ali pra fora. Chique, hein, cara. Tamo de Hyundai iX35, hein. Pretão fosco, lindão, cara. Placa preta aí, mano. Olha o interior aí, que lindão, cara. Vai dar pra gente fazer em primeira pessoa também. Ó, banco marrom. Tetão panorâmico, lindo, cara. Bom, pessoal. Hoje vamos pro interior, vamos nessa. Bom, pessoal, eu tamo aqui no interior. Hoje eu pretendo fazer por aqui, né, cara. Vamos nessa. Então, em frente ao banco, ver se eu acho algum cliente por aqui. Opa, aí alguém já chamou, hein. Tem um restaurante aqui, ó. Mojito. Bacana, hein? Dessa vez eu não coloquei película. Não coloquei porque tava bugando, cara. A imagem ficava escura em primeira pessoa. Bom, se você não viu, e também se você quer o link de download desse carro, você se confere no finalzinho aí do vídeo. Vai lá na janelinha que tem um vídeo de fuga com esse carro. Ó, duas pessoas. O pessoal saindo aqui do Den House. O barzinho do Trevor. Caramba, 11 km, velho. Nossa. Vamos nessa, velho. Hoje é só viajão, cara. Pelo que parece. 11 km, acho que estamos indo para Los Santos. Ou arredores. Mas como eu tava falando, aí no finalzinho do vídeo vai ter a janelinha do vídeo de fuga. Lá vocês vão ver o problema que deu a película. E também... tem um link de download do carro, né, velho? Um modzinho bem bonito, cara. Lindão, velho. Tetão. Bom, esse carro já foi meu sonho de consumo, cara. Em 2012, quando lançou por aí. Hoje não mais, cara. Hoje já tem outros carros que me interessam. Outros SUVs. Se bem que a versão nova tá igual. Caramba, velho. Nossa, mano. Pô, é porque não dá pra gente descer do carro. Caramba, velho. Nossa, velho. Rolou um acidente, hein, pessoal. O caminhão ali acabou atropelando essa moto aqui. Ó o motoqueiro aqui, cara. Morreu na hora, velho. O pior foi o caminhoneiro, né, cara. Que morreu na explosão.
Jornalismo, cara. Furo jornalístico. Deixa eu parar aqui no acostamento pra gente não ser a próxima vítima. Vamos acompanhar aí o trabalho dos bombeiros, mano. Cara, que bizarro, velho. GTA, né, cara? Sempre nos impressionando, mano. Como eu amo esse jogo, cara. Coisas inusitadas acontecem, cara. Eita, o tempo ficou feio agora, cara. Mas não foi por causa da visibilidade, não, hein? Na verdade, eu nem vi acontecendo, cara. Mas se vocês votarem um vídeo, eu acho que eu consegui pegar o atropelamento, hein, velho. Eu tava entretido falando que nem prestei atenção. Só escutei as explosões. Não faço ideia do que aconteceu, cara. Eu sei que o caminhão passou por cima da moto e deu ruim pros dois, cara. Pior pro caminhoneiro, né, velho? Tá, os dois morreram, né, cara? Mas o caminhoneiro teve uma morte mais dolorosa, né, mano? Morrer queimado é tenso, cara. Eu com dois passageiros aqui no carro, ó. Enfim, vamos lá, vai. E não se preocupe, vou fazer aquele mesmo esquema. A próxima corrida a gente faz em primeira pessoa aí. Que flagra, hein, pessoal? Eu tô até com medo desses caminhões, cara. Vamos sair de perto. O tempo ficou feio, cara. Mas enfim, vamos lá, vai. Eu que eu tava falando, cara. Ah, do novo... O novo... I35. Tá igual, cara. Pelo menos por fora tá igual. A única coisa que mudou de design foi que botaram uma faixinha de LED, tá ligado? Aquela luz diurna, que agora é moda nos carros. Os caras fazem a... Botaram uma luzinha de LED aqui embaixo, cara. Só. De resto de design tá igual. Minha vizinha tem um, cara, e tá a mesma coisa, o carro tá a mesma coisa por fora. Só adicionou mesmo só essa luzinha de LED que fica bem aqui em cima do para-choque. Besteirinha, né, cara? Os caras deveriam de mudar o design totalmente, né, pra linha nova, não. Mas enfim, pode ser alguma mudança na grade também, mas de resto tá tudo igual, cara. Pra quem conhece o carro e vê essa versão aqui, né, cara, de lá pra 2012 e o novo, se não for detalhista, não vai parecer o mesmo carro, cara. Pô, mano, que neblina feia, cara, nossa. Ah, maluco, sai daí, cara. Olha isso. Fica com duas faixas, velho. Tempinho feio, né, cara, de trabalhar. De pegar a estrada e tudo mais. Mas não temos escolha, né, pessoal? Vamos lá. E hoje vai ter menos corrida, hein, pessoal? Vai ter menos corrida já porque a gente tá fazendo viagem, né, cara? Ó. Oh. Foi 11 km, mano, saindo daquela cidadezinha aqui pra Los Santos. E vamos voltar pra Los Santos, cara. É, realmente, né, cara? Só é mais confortável você pegar um Uber. Tô falando do jogo, né, cara? Olha o carro, né, mano? Você vai mais confortável do que pegar um táxi. Eu nem sei qual modelo de táxi que eu tô usando, cara. Se a gente encontrar um pela rua, a gente compara aí. Caramba, que trânsito, hein, velho. Bom, tem uma saída aí, mas vamos seguir aqui pela highway mesmo, pela freeway. Acho que o trânsito tá mais livre mesmo. Deixar os farolzinhos ligados, xenonzinho, farol de milha. Pô, os caras tão... Agora que eu tô vendo, os caras tão indo pra uma loja de licor, velho.
Vamos beber, velho. Não era melhor ir pra uma loja lá no interior mesmo, cara? Ah, tá. Ali o táxi, ó. É, realmente, cara. A gente tem mais conforto, hein? Olha o táxi lá, aquela minivan. Que eu também já fiz um episódio com ele, se não me engano. Ó, rolou um acidente aqui, hein, mano. Eu vi, hein. Saiu faíscas. Bom, até eu postar esse vídeo, com certeza eu já postei o vídeo do... trabalhando como taxista com esse carrinho, ó. Tem ele como táxi no GTA 4. Inclusive tem esse carro aqui no jogo também, essa minivan. Não como táxi, obviamente, né? Mas enfim, vai, vamos deixar esse povo aí. Coisa aí de 700 metros. Cara, mas ainda tô impressionado com aquele flagra, velho. Aquele acidente, mano. Bora, mano. Que batida, velho. Eita, mano. A gente tá na quebrada, hein, cara. Aqui é bairro perigoso, velho. E o meu carro não tá blindado, hein. Vai, velho. Bora, mano. Ah, agora que eu tô vendo que... Oh, vazou. Tem um semáforo aqui, eu não tinha visto na cara. Só a plaquinha de stop ali. Enfim, né? Vamos deixar os caras aqui. Opa! 130 mais 52 de gorjeta. Ah, valeu a pena, cara. Com certeza essa viagem valeu a pena. Vamos voltar pra lá. Bom, pessoal, estamos de volta aqui no interiorzinho, né, cara? Aqui é o quê? Ah, é um restaurantezinho aqui, meio pousado. Vamos ver se acha um cliente aí. Ó, já tem um. 500 metros daqui. Vambora, pessoal. Tomara que ele não vá muito longe, né, velho? Bem que a gente ganhou quase 200 dólares, né, velho? Por aí. Mas mesmo assim, cara, a viagem é muito longa. E como prometido, vai ser em primeira pessoa aí. Opa, ó. Olha isso, cara. Tem uma loja de bebidas aqui. Os caras vão pra onde? Pra Los Santos. E esse pontinhazinho é um carro forte ali. Mas a gente tá... É honesto, mano. Hoje a gente tá trabalhador aí. Vamos pegar alguém na igreja. Eita, cadeirinha. Bora, mano. Bora, cara. É pra hoje, hein. É, vai longe mais ou menos, né? 6 quilômetros. Ó, fiz indo de tarde já, mano. Daqui a pouco tá na hora de voltar pra casa. Senão a patroa enche o saco, né, mano? Ó, o carro já foi, o carro forte. Vamos lá. Ó lá, ficou bonitinho o carro, velho. Pena que o velocímetro não funciona aí, ó. Caramba, o carrinho corre, hein? Oh. Deu uma raladinha, será que amassou? Que nada, nem arranhou. A polícia aí, ó. Caraca, eu tô enxergando nada, mano, com esse pôr do sol aí. Segura aí, mano. Valeu, cara. Ó, né, pessoal. Se a gente ganhar uns 100 dólares, somando tudo, tá de boa já.
Bora, velho. Aqui pra você, ó. Whatever nada, cara. Bora, que tempo é dinheiro, velho. Eita, velho. O caminhãozinho tá pesado, velho. Não dá nem pra ultrapassar. Ah, vai no acostamento mesmo. Ligar o farolzinho. Bom, dá tempo sim, hein, de pegar outro cliente. Aonde eu deixar ele, eu vou ver aí se tem clientes próximos da área lá. A gente já pega lá mesmo, cara. Não vou botar isso tudo nem a pau, cara. Liga farol. Bom, estamos chegando já, hein? Vamos ver quanto é que vai dar a tarifa. Acho que não vai dar muito cara, não. Nem foi tão longe assim. Um avião. Tem o Forte Zancudo, é bem próximo daqui, né, cara? Na verdade, a gente passou dele, eu acho. Foi, já passamos. Passamos no turno. Pô, cara, sai daí, mano. O cara vai ficar aqui nessa casa. Tá entregue, amigão. É, $95, 38 de gorjeta. Deu um cento e pouco. Legal. Não foi tão ruim, não, sim. Bom, vamos pegar esse cidadão aqui, vai. Mas primeiro, vamos tomar uma aguinha aqui, né, cara? Comer alguma coisa, beber um refri. Estacionar aqui, né? Melhor. Mais seguro. Come in and look around. É, mano. Deixa eu dar uma olhada aqui. Chocolate cremoso. Ah. Pô, a vida já tá cheia, né, cara? Não dá pra comer. Não tem uma máquina de bebidas por aqui? Não, infelizmente não tem, né, pessoal? Hey, e aí, mano, beleza? Vamos fazer a última corrida aí, vai. Tem um cliente a 200 metros. Olha quanto carro aqui, velho. Ué, não dei que é na mesma casa, velho. Não, né, não. Vizinho. Ei! É mulher, hein? Pela voz. Cadê ela, velho? Será que é aquela ali na praia? Ah, não. É o cara aqui. Olá, pessoal, tá rolando uma festinha aqui, hein? Entra aí, mano. Ó, rapaz, tá rolando uma festinha aqui na praia, hein? Os caras ali embaixo, as minas aqui na calçada. Na calçada não, mano. Na varanda, velho. Enfim, não podemos ficar pra festa, cara. Vamos nessa. Opa, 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 sai da frente, vai. Sai. Caramba, sai, sai, sai. Vai arranhar meu carro, mano. Ih, velho, perseguição aí, pessoal. Mais um flagra aí, vamos atrás, cara. A gente tem que ir pra cá mesmo.
Mais um flagra, pessoal. Perseguição policial aí, ó. Bom, cara, eu não te ajudo porque é sem condições, né, velho? Vamos tentar fechar esse cara aí, vai. Ajudar a polícia. Vai, polícia, pega, pega, pega. Pô, mano. A polícia tá muito fraca, cara. Nossa. Vai, polícia. Ih, pegou, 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 hein. Troca de tiros, hein. Vai, polícia. Aê, garoto. Pau no vagabundo, mano. Bom, fizemos uma boa ação ali, né, enquanto isso. Bom, o cara desceu armado, né, cara. A polícia pregou bala nele ali. Caramba. Foi mal, mano. O cara me fechou ali, velho. Ou eu fechei ele, não vi, velho. Deu uma raladinha ali. Esse acidente ia sendo feio aqui, hein, cara. Inclusive com o carinha da frente aí. Toma pau, velho. Ó, o cliente tá assustado, mano. Mas vamos deixar ele aí no destino. E já deu por hoje, né, cara. Vai, mano. Sai da frente, vai. Coisa de 3 km. Bonitão o carrinho, velho. Carrinho, né, mano? Carrão, velho. Deixa eu ver o interior em primeira pessoa à noite. É, nada demais. Oh, tomara que o maluco me pague, né, cara? Ele tá assustado aqui. Ó lá. Ó. Oh. Mulherzinha, mano. Não, cara. Quero outra câmera. Aí, pronto. Caraca, vamos fazer uma viagem de volta pra casa, hein? Nós estamos voltando para a cidade que a gente foi trabalhar hoje. Bem que ele poderia ter ido para Los Santos, né, cara? Ó, e ele vai ficar naquele restaurante ali. A gente pegou o último cliente. Não, na verdade o cliente foi em outro lugar, mas a gente saiu daqui. Tá entregue, cara. Valeu. 48 dólares, mais 15 de gorjeta. Ele pagou só 32%, cara, mas de boas, vai. Bom, pessoal, é isso aí. Vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Trabalhar um pouquinho no interior, né, cara? Deixa aquele like aí, o de sempre. E até o próximo. Quem tiver paciência, curta uma viagem de volta agora. Quem não quiser, valeu. Falou.
Hello. Excuse me for walking. Daddy's back, bitches!